Operación es una palabra que, comparada con la que tendrá un cirujano cuando tiene que salvar una vida, es un poco irrespetuoso decir que los futbolistas tenemos presión. Pero hay mucha gente que deposita su felicidad o su bienestar de una semana con un equipo de fútbol. Y eso en cierto momento puede ser una presión. Se vive de una manera diferente aquí. Há momentos na vida em que sentimos tanto aquilo que nos vai na alma, que nos esquecemos da dor das feridas que por vezes a vida nos traz. Onde do alto da nossa alegria, do nosso grito eufórico, nada mais importa. Sonhamos com aquilo que queremos. Somos aquilo que queremos ser. Porque sabemos que vivemos uma só vez e que só nos é dada uma oportunidade de escolher aquilo que queremos fazer na vida. E nós escolhemos-te a ti. Usamos o nosso orgulho para nos sentirmos únicos. Usamos as dificuldades para construir a nossa força, a tristeza para nos relembrarmos que somos humanos, e usamos a imortal esperança onde a crença constrói a felicidade. Ao teu lado somos felizes, somos tão felizes. Aprendemos que a felicidade não está nos bens materiais que temos, está no momento, num simples momento. Está num gol teu, mesmo que seja marcado no último minuto. É pirata! Sagrado que nos permite a oração, tão sagrado que por mais incerto que esteja a vida, é quando lá colocamos o nosso pé e absorvemos aquela energia que nos sentimos que a partir dali nada mais importa, nada mais importa. É ali que nos apercebemos que por mais difícil que esteja a nossa vida, haverá sempre um refúgio para que nos sintamos um só e um momento para sermos felizes. A felicidade aparece para aqueles que choram, para os que se magoam e os que tombam no chão, para os que se levantam pelo próprio pé e tentam sempre uma vez mais, para os que reconhecem a importância das pessoas que passam nas nossas vidas. Podemos nem conhecê-las, mas são parte de nós, daquele momento, do abraço que a nossa espinha sente quando gritamos golo. Atira! Atira! Pelos mais velhos que dedicaram uma vida inteira ao teu lado, pelos jovens que já te têm entranhado na pele e pelas crianças que por ti já choram, já vibram e que te sentem tanto. Porque um futuro só pode ser brilhante quando é suportado por um passado intensamente vivido. Porque é que dizem que somos diferentes? Talvez porque tenhamos esta maneira diferente de ser? Talvez porque à frente de tudo ponhamos no seu todo este nosso amor, o nosso orgulho e a nossa vaidade, a de ser benfiquista e de sentir dentro de nós aquilo que mais ninguém sente, aquilo que mais ninguém sonha, aquilo que mais ninguém vive. Porque há momentos na vida em que sentimos tanto aquilo que nos vai na alma que nos esquecemos da dor das feridas que a vida nos trouxe porque assim o quis. Onde do alto da nossa alegria, do nosso grito eufórico, agradecemos a Deus por nos ter dado a oportunidade de, por fim, ser feliz.